Oi. Você tá falando aí? Tá ao vivo. Hã?
noite, meus amigos. Bora. Esta versão oficial American Truck. Lembrando, galera, que amanhã é o lançamento da DLC aí, ó. Tá. Grande lançamento da DLC. Tamo junto. Sejam bem-vindos aí. Mandar uma boa noite aí a minha sobrinha Stephanie, minha esposa Sueli, que tá me assistindo aí, e todos aí que estão na live aí. Seja bem-vindo. Bora, Stephanie, voltar. Agradeço a presença de todos aí. Direct X11 49 FPS. SS tá de parabéns, galera. Abraço aí pros meus amigos aí, moderadores aí do canal Cláudio Games. Abração aí. Rosílio do Negão. Tia Lu. Sandra. E a todos aí que estiver presente também. Nosso amigo Lauro Game. Abração, parceiro. Tamo junto. E a todos aí que se inscreveram aí no canal aí, Laércio Souza aí, seja bem-vindo aí, muita novidade aí.
bem ou não tô? Deixa seu like aí, compartilhe. Será que sobe, galera? Sejam bem-vindos. Ha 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 ha!
60 FPS cravado. Nada de multa.
galera, dá uma abastecida aqui. Tá um pouquinho de diesel. Aguenta aí, galera, deixa eu pegar um cafezinho aqui. Lembrando a vocês, galera, que amanhã é o lançamento da DLC da KDS. Bora. Tá cheio. Torcer aí, galera, que o Euro Truck Simulator 2 atualiza aí até o final de semana. Vamos ficar na torcida aí.
chegando ao nosso destino. Alguém bateu aqui. Ixi. Ô, meu filho, o que é que houve? Que imprudência, bebeu demais. E tem outra viatura aí, ó. Rapaz, tá de parabéns a SS com essas animações. Arrebentou. Manda um abraço aí pra SS. Agora imagina, eu fui tão simulando tão doido, cara. Salve lá no game. Abração, parceiro. Todos meus amigos aí. Chegamos, cara. Olha só, galera, que realidade, ó. Ah, não, que merece a print. Patrão, manda embora. Acordou aí, meu filho. Aí, moço.
Quer dizer, eu vou botar você aqui na live, hein, Steph? Minha sobrinha. Tem jeito, senão vou levar meia hora aqui.
seja bem-vindo, que você é demais. Boa. Obrigado aí pela presença. Exclusivamente para televisão.
Thank you.